Eu comecei a velejar aqui no Clube Naval de Cascais quando tinha 8 anos, muito por influência dos meus irmãos, que velejavam na altura e eu era muito novo. Queria começar a toda a força e nunca me deixavam, porque tem uma certa idade, a idade é muito importante para os miúdos não ficarem com medo, então assim que fiz 8 anos comecei e nunca mais parei. Eu acho que a escola de vela do clube e a vela em si são muito importantes para o crescimento de qualquer criança. Nós vimos para aqui ao início uma vez por semana, quando começamos a entrar na pré-competição duas vezes por semana, e na competição, que são cada vez mais dias, e acabamos por criar aqui uma família de amigos que ainda hoje os meus melhores amigos são pessoas com quem eu comecei a velejar quando tinha 8 anos. Não só a amizade, a entreajuda, espírito de equipa e todas essas componentes, mas também o facto de nós irmos para competições todos juntos e partilharmos experiências e momentos que são únicos na carreira de um velejador. E não só estas coisas, mas também a parte da educação, que eu acho que o desporto em si, e em especial a vela, tem características muito importantes para a vida e educação de qualquer pessoa. O percurso para chegar onde eu estou hoje e para estar a competir na Volvo, realmente, como qualquer outro percurso de outra pessoa, tem altos e baixos. Não é fácil começar, durante o caminho encontramos algumas adversidades, lesões, problemas financeiros, que neste tempo é fácil de ter dinheiro para ir aos campeonatos. Felizmente eu tive a sorte de ter esse apoio e com a ajuda daqui e dali conseguir construir uma carreira e um percurso bastante suportado, vamos dizer assim. O que eu costumo dizer aos pequeninos e são pessoas com 8, 9, 10 anos, assim como eu fui, eu sou muito guiado pelos meus sonhos. Eu tenho sonhos desde, lembro-me de ser da idade deles e de ter sonhos e de basicamente direcionar a minha vida nesse sentido. Ir atrás dos sonhos, sempre serem felizes a fazer aquilo que fazem e acima de tudo desfrutarem cada momento e nunca desistirem.